marcação aí do Thiago Maia. Bola recuada para o Pablo. E o Pablo inverte tudo lá para o Mateuzinho. No peito dele, hein? Ih, rapaz, meteu. Nós teremos as duas alterações do São Paulo. Sai o Reinaldo, camisa 6, para a entrada do Wellington com a 34. E o Rodriguinho, camisa...